chegando à metade deste primeiro tempo. Lançamento para o Charles. Olha o Charles mais à frente. Protege o John. Protegeu o John. Não deu ali para a esperada do Lucas Arcanjo. Estava pressionado pelo Charles. Fica sentindo ali o goleiro do Vitória. Semana que vem, quarta que vem, tá aí o lance mais uma vez, ó. O toque para fora foi do John. E aí é o próprio John. Vinícius já mergulhava ali por trás para tentar o cabeceio. Rafael Sobis fez o giro, foi bloqueado. O jogador Joécio. Vitória chega. Olha o Fan, linha de fundo, bola para ele, cruzamento, segundo pau de cabeça, tentativa. Olha, chegou o goleirão da equipe do ABC, tentou na primeira, não alcançou nada, tá valendo tudo. Rafael não segura a bola. O Vitória chega com o John, preparou no chute pro gol, bateu, sobrou. Ricardinho, Leandro Carvalho, pelo meio mais complicado, corte parcial do John. Charles. Aí, Guilherme. Tenta o lançamento, olha o corte feito para o meio da área, chega o John para consertar, Vico. Na tabelinha, boa bola, serviu o Jailson. Vai avançando, vai entrar na área, preparou para o chute, adiantou demais, aí bateu travado, chegou para o Ronaldo. Cabeça Carleto. Tirou por ali. Bola chega no John. A cabeça do Wesley Dias assustou, hein? É pra ele. Saiu errado. Bola roubada pelo jogador Guilherme Henrique, que deu errado. Wesley roubou. Na sequência. Ricardinho olhou pra área. Tenta o cruzamento. Afasta o John. Ali o Fernando Sobral. Ricardinho, lançamento para o Samuel Xavier, ele apareceu dentro da área, foi para o chão, ainda tem chance. Olha a sobra, Bruno Pacheco para fora. No sobre-ataque de cabeça, tirou o Joécio. Ela vem aqui atrás com o John, amorteceu para o João Vitor. We'll be right back.
John. Carleto faz o passe para o Gerson Magrão.